Ora, viva malta, cá estamos nós então aqui para mais um vídeo de futebol 2019-2020 e hoje vamos aqui regressar a um clássico que eu acho que vocês gostam muito, malta, que é o Best of the Best, ou seja, ver então quem é que é o melhor aqui destes 18 clubes da Liga Portuguesa. Vamos fazer isso, obviamente, recorrendo às saquetas do costume, malta, saquetas do futebol 2019-2020, já tem aqui um bom molho para fazermos este jogo. Para aquela malta que está a ver isto pela primeira vez, este jogo Best of the Best, que eu já fiz noutras coleções, vou tentar explicar isto muito rapidamente. Essencialmente tem que calhar cromos de uma equipa, e se calharem cromos dessa equipa, essa equipa vai apurar-se até um para a próxima fase. Como temos 18 clubes, eu vou fazer três fases, esta será a primeira que vocês vão ver agora, depois vamos ter uma segunda fase, uma espécie de meia final, e depois vamos fazer uma final. Para fazermos isto, eu costumo fazer, sempre que calha um cromo de um clube, Uh, automaticamente esse clube está apurado. Mas desta vez eu vou, como são menos clubes que eu geralmente fazia, como por exemplo da FIFA 365 o que vamos fazer é dois cromos. Portanto, tem que calhar dois cromos de cada clube para esse clube estar uh, automaticamente passado para a próxima fase. Vamos então fazer, relembrar também as regras, isto aqui é o normal, todos os cromos contam, sejam emblemas, uh, enfim, aqueles brilhantes de top aquisição, todos esses, exceto obviamente os cromos de Portugal, estes não vão contar. Mesmo que seja de, uh, por exemplo, imaginem que saia o Rafa da Seleção Nacional, não vai contar para o Benfica. Não senhora, só contam se tiver mesmo o equipamento. Vou é fazer com que se calhar cromo especial, o cromo especial vai contar como dois gols. Imaginem que um cromo especial do Benfica, neste caso o Benfica estará automaticamente passado porque tem logo um cromo especial. É digamos também uma vantagem que os clubes grandes têm, visto que os cromos, por exemplo, de top aquisição, Uh, são essencialmente dos grandes, do Benfica, Porto, Sporting, também do Braga tem lá dois e até também acho que tem um do Famalicão que também é merecido, podemos dizer assim, porque o Famalicão está a fazer um ótimo campeonato. Vamos lá então começar, malta, ver então uh, o que é que calha aqui, pois a ver se eu não me esqueço, eu tenho esquecido, é verdade, às vezes do, do Raspe e ganha, uh, sem, é mesmo sem querer, desculpem, uh, mas pronto, também, pois, enfim, acaba o vídeo e não vou fazer de repente outra vez. Vamos então começar, começamos então com o Cláudio Ramos do Tondela. Tondela, uh, portanto, isto, atenção que isto não é simulação, apesar de ser um guarda-redes. Não quer dizer que vai defender um possível gol, não senhora. Isto contam todos, é como se fosse um gol, podemos dizer assim, um ponto. Neste caso, onde dela já tem o seu primeiro ponto. Depois temos então. Um... Ah, é verdade, eu tinha-me esquecido de dizer. Para esta fase, eu estava a pensar passarmos uh, talvez 10, acho que chegam bem. 10 dos 18, passarem 10 ou 11. Se por exemplo vier na mesma saqueta, eu poderei fazer uma exceção. Uh... Até 11, mas 10, 10 essencialmente para fazermos então essa tal meia final. Temos então o raspiganha, vê se não me esqueço, não é? Uh, depois temos então o Bueno olha o Bueno teve no Porto portanto agora aqui no Boa Vista neste caso um ponto para o Boa Vista e também um ponto para o Sporting que vai aqui o Eduardo depois temos um ponto aqui para o João Afonso Gil Vicente e temos o emblema do Benfica o novo emblema aliás este vai até se calhar dar jeito aqui para substituir aqui este emblema não é visto que agora isto é o emblema do Benfica SAD enquanto que este é o Benfica Clube e é o Benfica SAD que está na Primeira Liga e por isso até um Benfica está passado porque é cromo especial e sendo assim o já está na próxima fase e depois temos o Richelli do Famalicão também um ponto portanto o é já o primeiro apurado caiu aqui o emblema portanto é já o primeiro apurado para a meia final temos agora aqui do uh, do Vitor Guimarães o André Almeida mas não é o do Benfica, é o do Vitória de Guimarães. Portanto, do Vitória de Guimarães, um ponto. raspe e ganha. Depois temos Famalicama, é o nosso segundo apurado, que já vai com o segundo crom, portanto, Pedro Gonçalves. Temos o Acazou, o Vitória de Guimarães, também já está apurado. Depois temos Ricardo de Gaio do Braga. Depois temos Bruno Monteiro do um Tondela, que também já está apurado. E por fim, Rona Riuave, com o seu primeiro ponto. Portanto, já temos. 4 equipas apuradas, mal, -te. e nenhuma delas é dos grandes. Portanto, atenção! Atenção! Também isto é a piada disto aqui, mesmo dando aquela vantagem pequena de serem brilhantes que vai por dois e os grandes nas top aquisições terem mais cromos disso. A verdade é que mesmo assim, como podem ver, isto continua a ser equilibrado. Rochinha, Vitória de Guimarães. Agora já não precisa porque já tem os dois cromos. Mas pronto, vamos colocar aqui na mesma. Raspiganha. Temos o Zé Manuel do Santa Clara. Santa Clara é o seu primeiro ponto. André André, Vitória de Guimarães. Isto, se calhar, não é assim tão bom. Porque, uh, se calhar, podem ser necessários para a fase final. Que aí sim vão contar os cromos todos. Temos Mateus do Boa Vista. Que também fica tão apurado, o nosso quinto clube apurado, se não me engano, Nanu do Marítimo, primeiro ponto. E Pedro Henrique, outra vez, Vitória de Guimarães. Vitória de Guimarães saiu bastante. Mas é o que eu digo. Isto também pode não ser bom sinal, visto que. Uh, aqui só basta que calhar dois na final sim é que vão contar todos se isto fosse a final, por exemplo, Vitória de Guimarães já estava em excelente posição para ganhar temos Mateus Reis do Rio Ave que faz então o seu segundo ponto, Rio Ave então, também está passado, temos Raspi ganha, temos o Sporting com o atas, portanto o Sporting deu o primeiro grande a passar depois temos Jaquitê do Tondela, que também tem mais aqui um ponto, que já estava passado passar também. Temos do Aves, Ricardo Rodrigues, ainda não tinha sido nada do Aves. Portanto, Aves a, ser, a ter o seu primeiro ponto. Temos Nené Moreirense, também com o primeiro ponto. E André Miquel Passos Ferreira, também com o seu primeiro ponto. Vamos lá. Portanto, relembrar, malta, é chegar aos 10, com um possível décimo primeiro, até um décimo segundo, não me importa desde que seja na mesma saqueta. Se vier o décimo e acabar logo aí a saqueta, por exemplo, já não vamos abrir mais saquetas nesta fase. Vamos já para a segunda fase. Bruno Viana, portanto, para dar aqui também a passagem para o Braga. Portanto, Braga também já apurado para a próxima fase. E temos Cromo Especial do Porto. Cá está aquela vantagenzinha para os clubes grandes. Neste caso, o que também dá com este Cromo, dá a passagem ao Porto. Dois pontos, temos Bruno Moreira, do Rio Ave, que também já estava apurado. Renan, do Sporting, também já estava apurado. Joca Rio Ave, lá está, já estava apurado. E emblema do Marítimo, alta. E com isto, o Marítimo também, enfim, já tinha um Chrome. Portanto, este aqui, mesmo que fosse Chrome normal, passaria na mesma. Portanto, Marítimo também já está apurado. E agora vamos fazer aqui uma pausazinha rápida para vermos como é que está isto. Porque eu tenho a impressão que se calhar já chegámos aos 10. Vamos lá ver. Portanto, temos o Boa Vista apurado. Temos Braga. Temos Famalicão. Vão três Temos Marítimo 4. Temos Porto 5. Temos Rio Ave 6, Sporting 7, Tondela 8, Guimarães 9, se não me engano, não é? Portanto, agora vou fazer ao contrário, vou fazer aqueles que ainda não passaram. Aves 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, então se não me estou a enganar, espero que não, temos ainda 9. Ou seja, vamos aqui abrir mais uma saqueta e vermos então como é que isto corre. Bem, fica a uh, arrasca, é o único grande que não passou aqui por agora. E relembrar que só há mais um lugar, ou até possível dois, três, vá, desde que venha tudo na mesma saqueta. Gustavo Assunção, portanto, já estava apurado aqui o leicão Também já estava apurado aqui o Boa Vista, Fábio Espinho. E o Passo Ferreira é o nosso em décimo apurado, malta. André Leão, Sporting novamente, Borja, não conta. Fran de do Braga também não conta. E Vitória Subal consegue aqui um cromo, mas não é suficiente, visto que já temos aqui os dez apurados e é o seu primeiro. E pronto, malta, portanto... De, dos 18 clubes 10 já estão apurados vamos agora fazer aqui uma pausazinha não é quer é para retirarmos os que não foram apurados naturalmente de grande destaque aqui para uh, o Benfica não é visto que não está apurado ah é verdade agora peço desculpa Malta peço desculpa agora estava aqui a ver que o Chá já estava apurado pois é pois é pois é Portanto, o que é que foi? Foi o Passos do Ferreira, não foi? Passos de Ferreira, sendo assim, lamento, mas não pode ser apurado, visto que já foi uma saqueta diferente, nem tinha reparado no raio aqui do do Belenenses Sado de Malta. Portanto, enfim, conta assim: sendo assim até então, apurados, vamos lá ver Belenenses, Boa Vista, Braga, Famalicão, com 4, Marítimo 5, Porto 6. Uh, deixa me -a ver este aqui, é o Rio Alves 7, Sporting Go, Tondela 9 e Vitória de Guimarães 10. Relembrar até que esta última saqueta, devido aqui a um lapso meu, que eu não estava aqui a lembrar-me aqui deste Balonenses que valia por 2, uh, sendo assim o passo Ferreira não vai contar e sendo assim temos então os 10 apurados que, viram, que eu disse até então ainda agora. Ok, malta? Portanto, pausazinha para retirarmos até então os que não foram apurados e passarem então para a próxima fase, ok? Até já! Muito bem, malta, já temos então aqui o top 10 apurado então, da primeira fase. Primeiro, antes que eu me esqueça, novamente vamos aqui ver então, as raspadinhas. Portanto, abrimos seis saquetas, deviam um ter sido de apenas cinco armas mas pronto, seis saquetas, veremos até o que é que calha aqui. Portanto, continuo a jogar para começar, não é? pois temos um gol, portanto, nada mal, já começamos aqui com uma saquetazinha gratuita. Mais um, continuo a jogar tem que vir ao super golaço, isso é que tinha que vir olha aí o é super golaço, quase quase mas são duas, são duas já é bom, bom. portanto depois vão continuar a jogar e deixem-me ver aqui vão continuar a jogar, pronto Ok, portanto três jaquetas em seis três jaquetas gratuitas em seis, está dentro da média visto que geralmente é sempre assim a metade das jaquetas compradas, podemos dizer assim portanto vamos lá então passar então, para a segunda fase novamente as mesmas regras com a diferença que agora vão ser três, três cromos para cada clube, relembrar que Cromo Especial continua a valer por 2 uh, e vamos lá então ver isto agora vai ser uma final a 5, ou seja metade destes clubes não vão passar para a final veremos então quem é que, que é que serão os clubes apurados para a final Começamos já com um Chrome para o Porto, Nakajima. Está hoje por acaso, está a calhar está a ter sorte, não é? Nestes cromos, Nakajima, top aquisição, e sendo assim o Porto já começa com dois pontos. Mas agora, vou lembrar, ainda não está apurado, tem que ser 3 pontos. ganha, vamos colocar aqui. Depois temos o Guedes do Setubal. O Stubal foi iluminado na outra fase. Vamos colocar agora para aqui. Temos o Zequinha, também Stubal, agora sim. Viram? O Stubal bem lhes dava jeito. O Diogo Almeida, passo escorrer também foi iluminado. Arrasca, não é? Depois temos o Luiz Henrique Moreirense, também foi iluminado. E temos aqui um cromo Eduardo Cal, que será então o primeiro ponto aqui para o Bonenses. Vamos lá. Desta vez temos o Achadi Vitória de Subor, que já foi eliminado. Temos Raspe temos Boa Vista Fábio Espinho, já tinha saído na primeira fase, não já? Portanto, o Fábio Espinho volta a sair aqui. Um ponto. Portanto, o Nené Santa Clara foi eliminado. Vamos por aqui. Temos o Simon Ramírez do Bolonenses que dá o seu segundo ponto. E temos o primeiro cromo de hoje aqui do, uh, da seleção, Nelson Semedo. Muito bem, é obviamente que aqui não vai contar para nada, mas é sempre bom vermos aqui estes cromos. E depois, emblema do Vitória de Subal, que isto é que dava muito jeito ao Vitória de Subal na primeira fase, mas só começam agora a aparecer. É o chato destas coisas, não é? Já, as equipas já foram eliminadas e entretanto começam a aparecer os cromos. Temos agora Alex Pinto Gil Vicente, que também já foi eliminado. Temos Raspiganha. Temos Marega, e isto temos até um Porto na final. Marega estão a dar aqui uh, a passagem para o Porto. Temos o Estrela Aves, não conta. Temos Henrique Gomes, Gil Vicente, que também não conta, já foi eliminado, claro. Também do Gil Vicente, o Ahmed Isaia, ou Isaia, não sei como é que se vai dizer aqui. E do Tondela, João Vigário, Tondela também, que está aqui ainda. Portanto, um ponto. Vamos lá. Está um bocado mais lento, não é? Visto que agora estão a sair até muitos cromos de clubes que não saíram na primeira fase. Como é este caso. Novamente o cromo do Guedes, não é? Temos até um raspiganha. Vai para aqui. Temos do Boa Vista o Bueno, novamente. Ok, se calhar agora começam a calhar rapidos e eu não gosto nada disso. Uh, mas pronto, o conta para aqui é mesmo calharem do clube. E sendo assim dois pontos para o Boa Vista. Bruno Moreira, Rio Ave, o seu primeiro ponto. Depois temos o seu segundo ponto, dois seguidos. Gabrielzinho, portanto, o Rio Ave de repente muito próximo de passar. E temos João Meira, se tu algo que não conta, e por fim Portimonense, também foi eliminado, o Jatson. Vamos lá. Portanto, temos muitos clubes já próximos. Uh, o Porto já está apurado, mas depois temos Bonenses, Boa Vista, Rio Ave. Já estão próximos. Se calhar não vamos ter uh, nem Sporting nem Braga. Veremos, veremos. Temos até um Dalberto Moreirense, não conta. Raspiganha, Soares, Gil Vicente não conta. é bem. Isto é o que eu digo. Dava jeito, era ao Porto para a final, não é? Na final sim é que contaria. Portanto, Zé Luís uh, não, não serve para nada agora. Emblema do Passo de Ferreira, sendo assim Passos de Ferreira. Uh, também não conta mas daria imenso jeito para aquela primeira fase não é Saravia do Porto é o que eu digo isto convinha ser agora para a final que o Porto já está apurado e Ruben Macedo aves. bem está complicado não é mas a gente lá chega a gente lá chega acho que este molho acho que é suficiente para fazermos aqui uh, esta simulação e agora temos o cromo do Benfica que, acho que se não me engano, ainda não tinha saído nada do Benfica. Provavelmente deve ter sido a única equipa até agora que não saiu nada. E era um cromo especial. Raul de Tomás, mas Benfica foi eliminado na primeira fase. Temos então o ganha Depois temos do Santa Clara o Schettine, também não conta. Famalicão, que ainda está em prova, Consegue assim o, o seu primeiro ponto com o Fete. Depois temos do Paz Ferreira de Abi, não conta. Sporting também consegue o seu primeiro ponto. Luciano Vieto. E por fim, olha, então, sai na mesma saqueta, é? Mesma saqueta com os dois cromos do Raul de Tomás, o top aquisição, e aqui o cromo normal. tu bem, mas lá não conta para nada. Se estivesse em, em prova, o Benfica já estava apurado para a final, isso é verdade. Mas não foi apurado na primeira fase. Vamos lá. Passos de Ferreira, Ricardo Ribeiro, guarda-redes, não vai contar. Temos Raspeganha. Está aqui um cromo no sítio errado. Depois temos... Aí é bem, agora começam a sair os cromos do Benfica. Estão a ver? Carlos Vinícius, também não vai contar. Diogo Gonçalves, o seu segundo ponto aqui para uh, o Famalicão. É, é o que eu digo? Eu não digo que agora começa a sair o Benfica. Rafa, não conta. Temos Nadi e Gil Vicente também, não conta, e cá está mais um. Bem, isto foi saqueta à Benfica. Estas últimas duas saquetas, cinco cromos do Benfica. Seferovic, infelizmente, também aqui não vai contar para o Benfica. Portanto, é verdade, estão a sair agora lá está. Os clubes foram apurados, agora começam a sair menos, se calhar. Por exemplo, o Guimarães, lembram-se do Guimarães? Primeira fase, saíram bastante agora não tem saído nada. Temos o Bomenenses, estão o, o Bomenenses na final. Raspiganha não conta, Famalicão também junta-se aos outros dois na final, Ruben Lameiras, Rio Ave também se junta, portanto temos quatro já, uh, três, quatro equipas apuradas, sim, falta apenas um lugar. Uh, depois temos Passo Ferreira, não conta, novamente em problema, não é? Já tinha saído, novamente na Anu, e mesmo assim Moritim está em prova, e cá está, Benfica de novo, Samaris, também não vai contar. O Benfica aqui é o que eu digo. Se fosse a final, tinha ganho, se calhar até tinha ganho ao Porto, o Porto. Ora bem, Porto tem 6. Atenção. Benfica também, acho que um 6 com um o Especial. Acho que ficaria na frente mesmo. Se fizéssemos só agora uh, aqui a final entre Benfica e Porto, por exemplo. Temos até um Pilágio uh, do Marítimo, que dá o segundo ponto. Uh, depois temos Raspiganha. Temos do Stubo ao Hildeberto, não conta. Uh, e temos até então, o nosso apurado, malta. Óbvio, ora, sendo assim, em boa vista, é o nosso quinto apurado. E, mas vou fazer novamente uh, como fiz a outra vez. Se tivermos um sexto que venha aqui ainda nestes cromos, também poderá ser apurado. Tinha era que sair, por exemplo, ao Marítimo. E ou então dois do Sporting, ou dois do Tom dela, não é? Vitória Guimarães e Braga parecem que já estão fora da prova. Temos até um Iago Santos Morenço, não conta. Miguel Tavares Aves, não conta. E agora é que sai um Chrome do Braga, mas também não vai servir para nada. Precisava de mais dois. E sendo assim, malta, o nosso top 5, a nossa final, vai ter o Porto, enfim. Podemos dizer que vai ser favorito, não é? Visto que continua a poder calhar estes cromos especiais, as top aquisições. Uh, mas, mesmo assim, como podem ver, muito reunido. Temos, então, na final, Bounenses, Boa Vista, uh, Famalicão, Porto e Rio Ave. Portanto, agora sim, fazemos aqui uma pausazinha para, ver -me, para deixar aqui os 5 clubes para essa grande final. E já voltamos, ok? Até já. Vamos lá, então, continuar, malta. Grande final, então, com os 5 clubes que sobraram. Mas, novamente, antes que eu me esqueça, vamos lá ver o Raspeganha. Agora são mais. Ainda abrimos muitas saquetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Portanto, 9 saquetas. Uh, veremos, então, como é que isto corre. Vamos lá. Portanto, o é. O primeiro, começamos com o gol. Não está mal. Portanto, aqui, agora, já vamos com 4 no total. Uh, este é continuar a jogar. Depois temos... Uh, mais um Continua a Jogar, mais um Continua a Jogar, é, começámos bem, mas agora não tão bem, é, não tão bem, não tão bem agora, vamos lá, um gol, ok, mais um, a nossa quinta saqueta gratuita de hoje, um super, ai, já é um super gol, mas claro que sim, venha eu, depois temos um Continua a Jogar, e esta última aqui é um Continua a Jogar. Acho que não está mal mesmo assim. No total acho que temos 7 por agora. Vou aqui rapidamente contar. Portanto, 2, 3, 4, 6, 7. Exatamente. 7 saquetas em 15, que acho que foram 9. Agora, e acho que foram 6 na primeira fase, não é? Portanto, eu se não me engano, neste meu molho, eu tenho um molho aqui de 25, acho que sobram 10 saquetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exatamente, e vai ser mesmo com isto, malta. 10 saquetas para esta grande final. Agora sim, já não vão deixar-me só tirar aqui isto, que isto é o, a lima aqui dos. Das raspadinhas, deixei sempre isto tudo sujo, enfim, uh, mas pronto. Como eu estava a dizer, grande final agora vai contar todos os cromos, já não é aquela passagem nem nada. Agora sim, todos os cromos vão contar. Os especiais continuam a valer por dois uh, e pronto. E portanto, essencialmente é isto. Vamos abrir estas 10 chaquetas e veremos então quem é que ganha no final. Uh, se houver em caso de empate, vamos empatar naturalmente quem tiver mais especiais. Uh, e depois, enfim, não sei se, se teremos que fazer outros desempate, esperemos não chegar assim, mas, mas logo se fará, logo se fará. Temos então agora aqui top aquisição do Chiquinho, Benfica, é o que eu digo, Benfica só começa a sair quando já não é necessário. Portanto, isto também não vai contar. Temos então o a ver se eu não me esqueço no final. Novamente o Fábio Espinho. Já estou farto deste este gajo, poça, sem nada contra ti, rapaz. Mas poça, já, vai, já é a terceira vez que sai. Mesmo assim, isto conta, obviamente, para a Boa Vista. A boa vista então passa a ter. Uh, o primeiro ponto aqui do, da grande final. Temos então André Leão Passos Ferreira. Passos Ferreira já foi eliminado. Ui, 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 ui. Quem é uma malta? Cristiano Ronaldo. Uh, uh, uh. Muito fixe. Estes cromos para casa ficaram até bem porreirinhos mesmo. Muito bom. Portanto, Cristiano Ronaldo não vai contar para nada, mas conta bastante aqui para tê-lo na coleção. Pois temos Diogo Costa Porto, Porto a ter o seu primeiro ponto também, e temos o Joan Tavares onde ela já foi eliminado Vamos à segunda saqueta. Desta vez temos do Sporting. Sporting foi eliminado. Não vai contar. Luiz Neto. Top aquisição. Daria imenso jeito, não era? Mas não, não conta. e ganha. Depois temos Bueno, novamente o Bueno. Eu Acho que estão sem muitos repetidos. É ah, a das chaquetas, para Bueno, tem então, a dar o segundo ponto para o Boa Vista. Isto é ótimo para o Boa Vista. É mal para repetidos, mas é bom para o Boa Vista que já está a ganhar uh, com dois pontos. Temos por time Nenso Boquinha, não conta. Bumenenses Gonçalo Silva, a ser o seu primeiro ponto, Miguel Silva e. Pedro Henrique, Vitório Guimarães, agora é que saem, não é? Saiu muito no início da primeira fase o Vitório de Guimarães. Depois na segunda fase não saiu nada. E agora se calhar vai sair novamente bastante. Mas agora não vai contar, não é? Que agora também já foi eliminado. Temos agora Francisco Ramos do Santa Clara. Santa Clara já foi iluminado, Raspe o Tormena do Braga também já foi eliminado. Novamente o Chiquinho. Que raio, estou farto de repetidos. Uh, depois temos Marco Baixinho, Passo Reira, não conta. Pedro Silva, Tondela também não conta. E por fim, João Novaes Braga, que também não conta. Vamos lá. Neste momento, Boa Vista tão na frente, não é? Com dois pontos. Seguido logo de Porto e Belenenses. Temos então aqui o Borja, o Borja, vá, podemos dizer que é Borja, porque é espanhola, a língua espanhola, vá, é colombiano, portanto não vai contar. Sporting. Depois temos Diogo Viana Braga, também não conta, Teixeira, do Moreirense não conta. Palhinha Braga também não conta. Carraça, este sim vai dar o terceiro ponto para a Boavista Vista, Boa Vista a, a distanciar-se dos adversários, e temos então o Vendel, do Sporting. Sporting aqui também, se calhar na grande final, conseguiria uma boa pontuação. E mesmo o Benfica, que é Com os dois cromos do Chiquinho, que valem dois pontos cada. Temos então por portimonense José Gomes. olha o José Gomes já esteve no Benfica, não é? Ele já está aqui. Benfica B, o anterior clube. Raspiganha. Depois temos Pedrinho, o Ferreira não conta. Paulinho, o portimonense, não conta. Também do Passo Ferreira, Diaby, não conta. Do um do Sporting, também não conta. E e do Boa Vista. E isto, malta, tenho quase a certeza que está decidido. A não ser que venha agora em um especial do Porto. Uh, enfim... Uh, Parece-me já decidido, por quatro cromos do Boa Vista já é difícil apanhar, mas nunca sabe. Aliás, quatro ponto e vírgula, que vem aqui o quinto. Isto é, são saquetas à Boa Vista mesmo. Mateus, portanto, cinco pontos para o Boa Vista. Raspiganha, Tiago Castro, se não conta. Nelson Monte dá o primeiro ponto aqui para o Rio Ave. Temos Tondela, Castilho, não conta. Rafinha, ainda aqui, cá está, um cromo que de certeza absoluta vai ter um bis. Uh, Sporting, claro. E por fim, Eduardo Cal, que acho também saiu na primeira fase. Peço uh, <coughs> desculpa. Uh, Eduardo a dar o segundo ponto para o Bom Nenços. Bom estão neste momento em segundo lugar, mas já muito longe daqui do, do Boa Vista. É o que eu digo. A não sei que venha aí uma saqueta que traga um especial do Porto ou mesmo do, do próprio Bom é? tem que vir o emblema, porque eles não têm top aquisições. Temos Toro, olha o Toro. Do Tondela não conta, Raspiganha, temos Alfalo. Alfalo, ai que Alfalo, Alfalo, Alfalo. Ok, muito bem. Uh, portanto, teve no. Nu... Já agora ver o clube anterior, Mirandela, ok. Não é assim muito normal ver logo Mirandela, porque é, pá, é Campeonato de Portugal algo assim para o Aves. Temos então o Acaso, uh, Vitório Guimarães não conta. Temos Borefkovic, Rio Ave, dar o segundo ponto. Temos o El Cordeiro. Estes cromos estão um bocadinho estranhos, parecem um bocadinho mal cortados, não é? É, se virem até o tamanho, parece-me mais pequenino. Este El Cordeiro Gil Vicente não conta e Rachid Santa Clara também não conta. Faltam três chaquetas, malta, e parece-me mesmo que o Boavista vai ganhar isto. É o que eu digo, mas nunca sabe. De repente, uma saqueta pode trazer de repente 3 do Porto ou 3 do Babunense ou algo assim. Temos Vieto, top aquisição, não vai contar para nada. Seria ótimo para o Sporting, mas não está aqui. Aliás, o Sporting, acho que se estivesse nesta final, tinha ganho, mas não passou aquela segunda fase. Portanto, Gonzalo Plata, Sporting também. Marcos Marlos Moreno, Porto Imenense não conta. Alexandre Guedes. Do Guimarães não conta, temos mais um ponto para o Belenenses. Portanto, quem sabe? Ainda faltam duas chaquetas. Nunca sabe. E o primeiro ponto para o Famalicão, o Riccielli. Ok, todas as equipas já têm pontos, nenhuma vai a zeros, mas veremos. Portanto, o Bamonense já em boa posição, pelo menos para conseguir o segundo lugar. Mas é o que eu digo nestas chaquetas: podem aparecer dois, três cromos de um clube. Primeiro temos Alix e Moreirense, não conta. Raspi ganha. Eldeberto, vitória de Setúbal, não conta. Temos Carolinhos também, vitória de Setúbal, não conta. Dalberto, Moreirense. Isto são Moreirense e. e Moreirense e quê? Epa, agora esqueci-me. É isso é Setúbal claro. Uh, temos então Sporting e o do Sporting. É o que eu digo: o Sporting, se estivesse nesta final, tinha ganho isto. Mas temos outra vez Eduardo Caldo final, é final, malta. Não se sabe, não é? Quem diria? Quem diria? Portanto, quem sabe se não vamos mesmo ter aqui o Bonense a recuperar. Veremos, vamos lá. Última saqueta, malta. Será que temos aqui ainda alguma surpresa? Temos então a Cunha Sporting, é o que eu digo. Sporting tinha ganho isto na boa se tivesse na final. Temos de avan Moreirense, não conta. Iago Santos Moreirense outra vez. Muito Moreirense também. Não conta. Temos o Anzai, jogador japonês, aqui do Preteminense, não conta. Rafinha do Sporting não conta. E por fim, Artur Jorge, do Vitória de que também não conta. E foi a rasca mesmo. O Boa Vista conseguiu aguentar o primeiro lugar. Mas o Bomenense esteve ali muito próximo. Até. Sendo assim, o Boa Vista então, é o nosso vencedor deste Best of the Best. Em segundo lugar fica então, o Bomenense. E em terceiro lugar fica o Rio Ave. Conseguiu dois cromos. O Porto e o Famalicão apenas um cromo. Ficou em quarto lugar, Execo. Uh, e pronto malta, espero que tenham gostado estou aqui do vídeo, se sim já sabem deixem o vosso gosto, é muito importante como sempre os vossos comentários também serão sempre muito bem vindos, podem então deixar aí uh, os vossos comentários sobre o jogo sugestões para outros jogos, enfim claro que sim, estou sempre disponível para ver os vossos comentários, uh, subscrevam o canal claro, se ainda não tiverem subscrito, encontramos então em mais vídeos, ok, e mais jogos claro, fiquem bem e até à próxima Oi, espera lá, ia, ia, ia foi mesmo no limite, ia mesmo fechar o vídeo, mas não não esquecer, eu não me esqueci, malta. Eu não me esqueci, foi mesmo no limite. Vamos lá, raspiganha, estava-me a esquecer aqui dos últimos 10 jaquetas. Veremos então se temos alguma sorte. Temos um govo para começar, não está mal. Temos um continuo a jogar. Não, isto já não a gente, a gente não quer estes. Quer é com Govos. Govos, não, não. Continua a jogar também não queremos, outra vez. Uh, não, este não quero, não quero estes. Vamos lá. Não há golos. Golos, pá. quero é Super golaço? Ainda não saiu hoje um super golaço. Não, é um super golo. Pronto, mas ao menos são duas. Não, mas não sai um super -glaço. tem que sair. Não. Opa, um super aqui era que era fantástico. Mas não. Um golo. Portanto, já vamos com 10, se não me engano. Uh, continua a jogar. E agora é que vem o super golaço, malta. Mesmo elas estão uma saqueta... Não, não veio nada. pronto, Estava a brincar. <laughs> mas pronto, no final acho que foram... Não foi muito bom, vá. Não foi... podia ter sido metade, 25 saquetas, portanto 12, 13. Mas acho que foram apenas 10. Foram 1, 3, 4, 6, 7, 8, 10... Não, 11. Foram 11. Ok, foi um, foi um bocadinho melhor do que eu pensava. Pronto, malta. Agora sim, vídeo terminado. Encontramos até mais vídeos, ok? Tchauzinho, fiquem bem. Tchau.